Pito, Mania de Brasileiro apresenta Campeões da Vaquejada. Vendez aqui para vantagem aqui. Aí Zé Sucesso, Vitória descendo, Valpinto da campeã brasileira. Aí Zé descendo, já desce do protetor de campo, já fez a volta, vence aqui. Elson vai para a faixa, acredita, ele trava na canhota para o Moisés aqui, ele brinca. Aí ele vai Alessandro descendo, botando o destino, destino ali. E o 3-9 descendo, já para a vantagem, Júlio Latéria, Santana, Virunha. Aí Léo Soares descendo, Paulo de Santana, a equipe representa a Bahia, vai para a faixa, Léo. Perto. Para de Latéria, o Júlio Latéria, Santana, Graciela, para o Ivan, da turma, descendo, Paulo Júnior. Ele já desce do protetor de calda negro, Elson vacilado, já para a faixa, Arthur. Aí Júlio Latéria descendo, vai para a faixa, acredita, ele trava na canhota, a boa ideia, já que ele brinca. E a turma que apresenta a Torre, então, a terra do melhor vinho do Brasil. Ezequiel já cruzou, Sangra se aproveitando, a dupla desce e trabalha, vai Ezequiel. Ele já desce no protetor de calda, remontando o Bruno Holland. E a 131 descendo, vem Clé Suave. Ezequiel vai para a faixa, acredita, ele trava na direita, boa ideia, Ezequiel brincar. TV Vaquejada, a imagem do nosso esporte.